¿Qué es eso? Claro. Ah, ya puedo andar, ok. Ah, es verdad, con un gancho de aquí, ok. Já sei onde estou, já sei onde estou. É que era para arrumar. Era na bola. Isto não me agrada nada. Que é que mandou? That sounded close. Aqui atrás? Ah, não, é aqui embaixo. Então, como é que eu vou? Balas shotgun. Não é mais balas? Eu não estou a achar piada. Foda-se, estou-me a enganar. Hey, Joseph, you still with me? Estás comigo? Sebastian, you ever had the urge to just jump? When you're on a high place, where the subway rolls by. Imagine if you had that urge for a minute straight, then 2 minutes. You fought it off 3 times now, Joseph. You're learning to stop it. You're not listening. I'm not worried about stopping it, Seb. I'm worried about not wanting to stop it. Some part of me wants to turn. I don't know why, and I can't reason it away. It's deep. It's like instinct. And it's getting stronger. Dá-lhe um tiro, caraças. Oh, por amor de Deus. E não morreu. E não morreu. O homem é daço. Vamos pôr o shotgun.
Vou ver aqui qualquer coisa. Tem mesmo ofente. Mais mesmo ofente. Tem aqui outro. Deixa eu passar aqui a bochecha. Tem ali qualquer coisa. Oi? Ai, esse mesmo avante. Como é que eu me abaixava? Acho que é um tempinho sem jogar isto, pronto. Deixa agarrar e... Era o Drácula. Ali era o Drácula. Está muito silencioso. Só tem uma cena de som. Ah, é ligeiro, logo vi. Oi, oi! Estou preso. Espera, eu estava preso, mano. Tipo, qual é a tua? Mano, se eu tenho a cabeça arrebentada, não vou fazer mal nenhum. Mas sobre o que é caixão? Ora, por aqui, por aqui. Help, the maletic brown is coming, run, but he follows. Help, God, help, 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 help.
Há uma coisa para correr. Parece. Uma coisa veio a correr. Eixe. O que é que está aqui dentro? Uma mistela qualquer. Já lá vou. Deixa eu ver o que é que está primeiro. Oi? A tua porta. Sério? Não imagino que ele tivesse help, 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 help. Camelo está aqui dentro. It fits. Claro que sim. Mas não venha ninguém. Ah, não vai ninguém, fixe. Welcome to Loveland. Olá, minha senhora. Na verdade já gravei, eu estou aqui feito estúpido. À espera do loading. Ora nem... Abra essa porra, mas é pá.
Sou Chico Suki. Conheces? Está muito bom. Está muito sossegado. Está muito sossegado. Está aqui um código. Deixa eu puxar aqui a alavanca. Oh! Isso, sobe. Ok, então já percebi o que é que serve a alavanca. Estamos à maneira do. Vou ter de fugir de alguma coisa. Mano, onde é que eu vou? Vou ter de começar a correr. Mas que porra é esta? Mas para onde é que eu vou? Isso ia ser para ali. Oi. O que é que caiu? Ah, tá morto. Não tá não. Sério, só tenho uma bala, mano. Opa. Barney. Checkpoint. Olha que ideia. Uma ratazana.
Ai, que caraças, meu Deus. Mas eu queria incendiá-lo. Isto também é fácil. É só puxá-lo para aqui. Está resolvido. Não está a ver, não me diz. Não me diz que ficaste vivo. Estava a ver. Não. Ainda está um do outro lado. Não, um, dois. A maneira de eles virem tão espetáculo. Sobem com os cornos. Não. Sim, é fácil. Mais bala de sorte de ano na comissão. Mas é mesmo fumo. Não dá para ver porra nenhuma ali. A sério. Não chega, não?
Oh, mano, é sério. Mano, a cena é que aqui não dá para ver porcaria nenhuma. Vai mandar merda. Não, você não mais que um. Só. Eu vou tentar. Mas mesmo ofante, lembra-se, tome o seu. Tome o seu. Então eu fui estúpido. Eu ter chegado aqui e largava a armadilha. Tem ali uma passagem. Olha mais uma chavinha, mais uma chave. Não há mais nada? Não, não. Checkpoint. Agora falta ir para este lado. Para este lado. Que é o lado dos gases. O lado do peido. Alô? Eu que sou macho. Ah, cura-se e tal, ó. Uma bosta. Assim, eu queria te ajudar, mas... Deixa eu ver. Olha, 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 nem. Arde. Muitas a mania. Deixa cá ver balas, eu preciso de balas. Morro de tortura para arranhar as costas.
It's just a wee key. Oh, que ponteria minha. Caso já que mais algum, vou precisar de ti. Só porque consigo. Só para ter certeza que estou morto. Só para ter a certeza. Então eu vou para onde agora? Não há nada aqui. Quem não faz com esse cofre? Não deve ser para nada, mas pronto. Pronto. Gás. Tinha de ser. Tinha de ser. Não sei isto. É, por amor de Deus. Por amor de Deus.
Eu só sou um bocado na de ter usado a merda do fósforo. De ter usado os fósforos. Uma armadilha. Tu vai merda, lida grossa. Foda-se, cara, que me assustei. Opa, é correr. Ai. Mas eu sou super rápido, pá. Cabeça, tirei a cabeça. Ai, abre de César. Ora, já tenho duas cabeças. Isto significa que eu. O que é que eu vou fazer agora? Gravar. Não posso subir nada. Weapons. Eu não quero saber do Fire Raid. A cura está no máximo. O damage também não preciso. Stock.
puta vida, mais. Olá, olá. You've been expected. You don't look well. Eu tô sempre bem, pá, sempre. Sempre bem. Tenho três chaves. Vamos abrir uma dessas. Ui. Oxi. Ai, é logo 5000, agora que eu reparei. Não, não. Ah, se é assim, vamos já subir vida. Habilidades. Habilidades. Ainda tenho 5000 para gastar. Para rede não preciso. Excelente, vamos gravar outra vez. Tanta bala, mas estou com esse nome. Tá aqui. Esse não dá para abrir. Tá fechado. O que é isto? Minas? Oh man. Merda. Logo vi que era bom demais. Mas também mas vou-te escusar de ir a correr assim normalmente. Vou tentar ainda descontar. Ai, que assalto.
faças mais depressa, não vai fazer nada. Esse é tipo graxa um bicudo. Ah, isso é tipo que era um bicudo, mas não. Espera ser a cabeça do bacana. You're safe. Where's Kid? Kid. Kidman? Is she here too? Kid. Kid. Is she alright? Is she alright? Alright. Stand back. I'll get it over. Mas vamos apanhar balas porque não temos balas nenhumas. Provavelmente assim que coisa. Aquela porta vai abrir. Ou aquela ou esta. Pronto, já sabia. Espera, a caixa mexeu, só foi mexer mesmo. Ora, mas que beleza! Vamos manter! Olha, ainda estou a pensar o que é, como é que é de fazer isto. Calma, deixa-me pensar, se faz favor. Deixa-me pensar. Mandar ali com... Fiz alguma coisa? Deve ter feito. Ora para X. Ah, ok. Não sei o que é, não interessa, apanha. Boas, Fênix. Oh, mano, é sério. Ok, ok, ok. Não? Deixa eu ver. Fogo, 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 fogo. Não. Não? Olha lá isso. Mano, o que é que está a passar aqui, mano? Olha, corre! É, Fênix, já estou a ler, meu, tipo... Sem sei quem és. Provavelmente jogavas com matar-me. Se calhar! Agora para onde é que eu tenho de ir? Deves de comer merda nas colheres.
Ok, está aqui uma coisa no meio. Para onde é que eu vou? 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 Eu não vou para lado nenhum. Este também não dá para abrir. Está aqui. Fazer, man, não tenho granadas, é a única coisa que eu tenho. Foi o gel que eu usei. Não devia ter usado o gel. Espera lá, o que é que estava aqui no chão? Oi, oi, oi! Oh, neném! Onde é que foi? Vou e vais tu. Isto deve ser para tirar, né? O Johnny, já. O Johnny... Pinamanic. Oh, man, jogo tudo um pouco. Aí, para onde é que eu tenho de ir? Será que é aqui? Não, daqui foi onde... A porta está aberta. Ah, da mecânica. Já sei quem é esse. Oh, man. Tem uma piada do caraças, não tem? Deve ser mesmo... Deve ser mesmo giro. Oh, não, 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 não posso, não posso. Vou morrer, vou morrer, vou morrer. Não! Pá... Jogo tudo um pouco, meu. O que é que eu jogo? Agora não dei jogar isto. Mano, ele não tem fronha, para que é que eu lhe mandei com flash? Às vezes também. Peraí, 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 peraí. Eu tenho de dar conta deste. Cada vez há mais armadilhas. Morreste? Oh, mano, é sério. Mesmo ao meu lado. Foda-se. Estou perdido agora. Oh, man. Foda.
E por causa não tenho balas. Mate, vai-te com os cornos. É para onde, Manel? Não. Não é para aqui, porque daqui foi de onde eu vim. Olha, sei. Ver esse encontro aqui. Não é este, mano, não é este. Ele partiu-me esta treta, já não me lembro onde. Deixa-me apanhar isto, espera aí, deixa-me dar o base. É aqui. Olha lá, deixa-me só. Ai, caralho. Já fui. É dos, é dos For the Win, né? Dos FTW. Já te adiciono. Fia, tenho de fazer esta porcaria de novo. Da cucaracha. Acho que galho a cabeça. Sou o máximo. Chegar aqui como se não bastasse, o gajo nasce aqui ao lado. Com licença, fechar isto. Será que ele me vê? Oh, claro que sim, né? Essa pergunta. Ah, não me diga assim mesmo de mandar abaixo. Parece que sim. Mas isto aqui está a largar mais e gasta-me a partir aquela merda ali. Calma que eu já te digo, vou lá para trás buscar o outro.
Man, que é isto? Oh, Manel, já vais tarde. Mas é que já vais tarde. Oh, nené, não. Esquece isso. Esquece isso. Era uma armadilha. Checkpoint. O que é isso? Não, estava a mexer, tipo, what the fuck? Ai, Nossa Senhora. Bem, espero que continue ali. Ah, continua, sim senhor, menos mal. Oh mano, como é que esta merda está a matar se eu estou... Estou a fazer esquerda, direita, se calhar tenho de fazer é naquele momento. Estás a trabalhar, Johnny? Vê se lá dá para aquilo. Ah, salta lá, vá. Não dá, meu. Estou a fazer isso assim e não dá. LS. Oh, estúpido. Agora já percebo o que é que não dá. Estou a fazer com a merda do lado direito. Não é mal que não desce, não é? A merda diz que é. Vejo mais com o lado direito. Mesmo. What's in the box? What's in the box? Ah, vou ficar por aqui. See ya.